Mas pode ser que você falou É. mesmo, porque não pode ser a melhor da nossa vida. A fortuna é mais do dinheiro, certo? Mas falou assim: dinheiro Olha, é você vai conseguir, filho você vai ganhar, mas não pode esperar. Mas pode ser que você falou mesmo, tá? Tá bom, minha filhinha. Mas tem muitos sonhos depois que eu tive. E não é. Mas é agora. Seja outras coisas piores ou melhores, o que fazer é o quê? Orar, falar, evitar e compreender todos os que passar ruim, que Deus pelo poder santo de Deus. Nos livra, Deus, com nós, a nossa família e tá no Deus. Vigia, né? Pelo sim ou pelo não, vamos vigiar, tá? Não mandar o que responde sim ou não. Sabedoria e
ver, né, mamãe? Depois eu clicar no dividir, depois eu clicar no isso. Tá acabando. Consigo, de boa. Então, eu tô apertando, tô conseguindo dar ré de boa. Ah, já sei o que aconteceu. É, o senhor colocou outro. Essa menina vem e editar. Toda hora que eu puxo, essa menina vem e editar. Pelo amor de Deus. Deixa essa bola aí, né?
você? Não tirar nada, se o Mario pegar, ele pegou. Não, nós e nós dois. Ah, eles reviveram. Eles reviveram. Agora reviveram os três, tem três agora. Olha, caindo aqui. Comigo, olha. Comigo, não tem como. Tá aqui comigo. Para de gritar, mamãe. Que saco. Então, papai. Tô falando isso. Tem um cara aqui. Aqui, ó. 51. Já deitei, papai. Aham, tava caindo aqui. É o Bin Laden, é o Bin Laden. Tio Pack versus Bin Laden. É um puta doido. Não, não tem negócio de reviver. É um puta doido. Não, não tem negócio de reviver. É um puta doido. Não, não tem negócio de reviver. Deixa eu jogar meu jogo agora. Já vi um. Já achei um. Lá embaixo.
Deus. Não, caiu ninguém, caiu ninguém. Não, deve ter caído, mas eu não tava vendo. Ah, filha da puta. Os caras caem muito longe, mano. Aí não tem como salvar, pô. O cara caiu muito longe, mano. Aí não tem como salvar, pô. Os caras caem muito longe, mano. Aí não tem como salvar, pô. Tem cara aí, vocês ouviram o tiro. Eu não sei, eu só ouvi tiro, Eu não sei, eu só ouvi tiro. Eu vou onde eu acho que ele tá. Acho que ele tá tentando subir um morro aqui.
acertei. É negativa e não com 15. Não! É, ele tava em. Ele tava em um squad, eu acho. Não era pra cair, nem pra cair fora do céu. Não, ele tá solo, pô. Eu tô zero moeda. Deixa eu ver aqui se marcar tem moeda aqui, mano. Aí, já que nós desceu, nós estamos no meio de trocação. Olha o que um cara passou aqui na minha frente. Eu não olho, não é assim, tirando. Ativa 107, ativa 107. Olha um cara ali. Um cara ali, vai já desde esse. Vem com nós aqui, o L. Deu. Já desde esse. Vem com nós aqui, o L. Deu. Aqui tem. Oliveira, cai aqui com nós, Oliveira. Genial! Para não lutar direito. Genial! Para não lutar direito. Tá encostando aí já, pô. Beleza, beleza. Ô, cara, tinha um cara aqui que ele foi lá pra Catarina. Os caras não lutam aqui direito, ele tipo, pegou, trocou e vazou. Pra que serve a chave de clip? Só um rato, só um squad e um rato pra matar nós todos de uma vez. E se um solo, uma pessoa solo com esse rato, não consegue matar não. Ele deita um nosso e mata ele. É, aqui tem dois loot, aqui pode ter com certeza que vai ter um squad ou não. Já não pode ser um exagerante. Não, sua. Suave disso aí.
Aqui tem a 180, aqui tem a 180. Aqui onde na casa que tinha carga extra, aqui tem a 180. Aqui, ó, aqui comigo, na, onde estava a casa da 180. Tem Balbal e... aí tem a, aí tá a Balbal aqui, ó. E aí tá a 180. Tira algo. Se tu quiser aqui, ó, aqui tem Balbal. Tu não tem a bala de... Então bora. Oh, bora subir lá pro... Ah, eu acho que ele já tá no chat. Eu acho. Mas já bora subir aqui, ó. Bora subir ali que tá... Tipo, a gente já tenta pegar uma peça boa. Cara, ali, tiro. Vocês querem bombar? Vocês querem bombar? Eles estão trocando. Olha ali, olha ali. Viu? Na pingola. Tá com gel. Tira nele, Oliveira. Peguei. Deitou? Aham. Olha, tem mais ali, ó. Ó, tá descendo o morro. Tá vindo de carro. O cara tá tirando. Puta, me deitou. Eu vou morrer, mano. Morreu. Mais ou menos aí onde você está. Tem sete. Tem sete. Tem sete. Tacando uma enrascada também, os caras estavam todos esperando nós. É, a gente tava trocando no meio do gás, o gás depois ficou forte. É, o negócio tá tudo de recurso numa trocação dentro do gás. Pera aí. Deixa eu tirar essa mochila enorme das costas aqui. Bora. Bora.
Bora. Bora juntos! Aqueles bagulho que a pessoa precisa, mano. Que tem aquele do azul aí no mapa, tá ligado? Essas torres grandes. Eita, cara, peraí. Então, chegando no pirra aqui de novo. Ai, carai, morri. Tô longe. Tava lutando aqui. Sim, aonde? Ah, eu pensei que era tu, não. Tu tá na frente de uma, pô. Olha ela aqui. Essa na tua esquerda, pô. Tá ligado? Essa da tua costa aí, tá ligado? Esse bagulho grandão aí. O cara vai ali naquela porta grandona e abre, pô. Nessa principal aqui na frente. Não, essa daí não.
Sim, aí. Se é uma chave que tem aí, abre ela. Bagulho é cheio de loot, pô. O cara. Falei lá. Ah, perdeu. Ratinho chegou. Ô, papai, seguiu. Não, segue eu aqui pra te mostrar um negócio. Rapaz, diferenciada que o pai fez até agora, velho. Rápido, sobe tudo aqui. Não, só vem aqui. Esperando aqui no topo. Sobe. Rápido, sempre tá vindo, vai. Vem aqui onde eu tô. Aperta F. Fica de pé e aperta F. Aperta F. Então, solta o mouse, solta. Aperta então start. Fica. Fica. Aperta. Ai, deixa eu mostrar pra você. O cara aqui com. Tem um inimigo aqui com o cara. Ai, deixa eu mostrar pra você. O cara aqui com. Tem um inimigo aqui com o cara da gente. Não, deixa eu mostrar. Caralho, é um squad, pô. Tem ninguém atrás de árvore. Ah, já achei. Papel macio. Perto não tem um gelo não também não. Mas não tem não. Então olha lá um cara descendo. Não meu Deus, senão os caras vão saber onde eu tô. Eu já tô onde os caras tá.
Tem um. Peraí que eu tô tentando achar um kit aqui no Já tô com 15, eu vou tentar comprar vocês e daí vocês fazem o jogo de vocês. Talvez eu não vou conseguir. Talvez dá pra eu. Ó. Ó, eu aqui. Como tá perto de tu aí? Aqui uma outra arma de rush, velho. Ele tá vindo aqui. Tô dentro de safe já. Eu já tô na safe, já cheguei na safe, mas tá dentro do passou. Talvez eu possa morrer. Oh!